que fez o Mauricinho, as trocas que ele fez. Ele botou o Matheus França no lugar do Everton Ribeiro, tirou o João Gomes, colocou o Lázaro e colocou o Thiaguinho no lugar do Vitinho. O time terminou uma tremenda bagunça, né? O próprio Matheus França, que tem 17 anos, é uma promessa da base, tem uma multa de 100 milhões de euros. O garoto entrou para jogar um pouco à frente, ali pelo lado esquerdo, fazendo o papel do Everton Ribeiro do lado invertido. No final, estava tão bagunçado que ele vinha buscar a bola perto do Andreas, que virou o primeiro ano de meio campo. Uma bagunça total. Parecia aquelas mudanças que o Renato fazia, botar o time no 4-2-4. Um horror. Uma coisa muito melancólica essa partida do Flamengo e a forma como as coisas caminharam. Olha só, o Inter ficou com